Você está do lado esperado do mapa. A posição das rotas está trocada. Vão se ver comigo. Um aliado se reconectou. Tropas liberadas. Pronto pra luta. Agora é minha vez. Quem é o próximo? Vem aí que encará o campeão. Aliado eliminado. Cai dentro. Inimigo eliminado. Pronto pra luta. Agora é minha vez. Eliminado. Vamos nessa. Quem é o próximo? Cai dentro. Pronto pra luta. Quem aí ficará o campeão? Cai dentro. Vamos nessa. A caminho. A caminho. Cai dentro. Quem é o próximo? A caminho. Surpresa. Voltei! Pronto pra luta! Cai dentro! Sua equipe ganhou a Arauto. A equipe não ganhou o dragão.
Quem aí quer encarar o campeão? Agora é minha vez. Pronto pra luta. A caminho, a caminho. Quem é o próximo? Cai dentro. A torre destruída. Surpresa! Voltei! Quem é o próximo? Pronto pra luta. A caminho. Surpresa! Voltei! Agora é minha vez. Surpresa! Voltei! Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Todo inimigo destruído. Quem é o próximo? Cai dentro. A caminho. Pronto pra luta. Surpresa! Voltei! Vamos nessa. Cai dentro. Quem aí encará o campeão? Aliado inimigo. Surpresa! Voltei! Ataquem o Arauto do Vale. Ataquem o Arauto do Vale. Vamos nessa. Cai dentro. Irei assolar a todos. Agora é minha vez. A caminho. Estão atacando a torre superior. A caminho. Você está dominando.
Quem é o próximo? Pronto para luta. Quem aí que encará o campeão? Atacar! Ataquem este campeão! Quem é o próximo? Quem aí ficará o campeão? Quem é o próximo? Vamos nessa. Vamos nessa. Você está vendo?